O relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito Genival Andrade. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O meu nome é Genival e o relato que vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 2019, no interior de São Paulo. Eu pedi a você sigilo sobre a cidade onde eu moro, GRP, e agradeço desde já por você atender o meu pedido. Eu sou bombeiro, já estou nessa profissão salvando vidas há mais de 30 anos. O fato de eu gostar muito de pescar me colocou numa certa enrascada em julho de 2019. Resolvi espairecer a mente depois de ter atendido uma ocorrência onde o pai, juntamente com sua esposa e quatro filhos, morreram em um acidente de carro. Claro que eu já estava acostumado com essas ocorrências ao longo de minha carreira. O problema, GRP, é que ver crianças mortas era uma situação que mexia comigo. E de todas as formas, salvar uma das crianças que ainda estava viva quando chegamos no local, mas não consegui. Sendo assim, depois de uma noite difícil de trabalho, em plena sexta-feira resolvi ir pescar. E quando a gente acha que a situação não pode ficar pior, é que percebemos que podemos nos deparar com o improvável. Convidei um amigo meu para ir comigo, mas ele disse que não poderia ir, pois tinha um compromisso. Então lá fui eu para uma lagoa que ficava a 20 quilômetros da cidade onde eu moro. Montei no meu carro, coloquei umas coisinhas, lanchinhos, uns refrigerantes, já que eu não bebia bebida alcoólica, e parti. Quando cheguei nessa lagoa, avistei do outro lado da lagoa um homem que estava sentado na beira da lagoa pensando na vida. Esse homem parecia ser um sitiante. Eu o cumprimentei, mas ele não respondeu. Logo pensei: vixe, um antissocial. Aí eu fiquei na minha e logo esse homem foi embora, se enfiando o matagal adentro. Eu pensei, que cara estranho eu, hein? Verifiquei se a minha arma estava no porta-luvas do carro e estava. Eu tinha porte de arma e andava armado. Eu não gostava de utilizar a arma, mas se fosse necessário e não tivesse outro jeito, fazer o quê, né, GRP? Para sobreviver, vale tudo. Procurei não colocar minhocas na cabeça. E não ficar achando que o tal homem poderia ser um ladrão, maníaco, psicopata. Respirei fundo e pensei, é só um sitiante, que também veio espairecer a mente. Tá, tudo bem, ele não tinha nem vara de pescar, mas e daí? Ficar na beira da lagoa é algo revigorante. Isso era umas 6 horas da tarde. Por volta das 9 horas da noite, após eu pegar alguns peixes, eu comecei a guardar as minhas coisas no carro, pois começou a chover. E eu, como bombeiro, sabia do perigo de ficar na beira da água cercado por árvores, com aqueles relâmpagos e raios no céu. Quando eu terminei de guardar as coisas no carro, eu caminhei até a beira da lagoa para pegar uma das varas que eu tinha deixado armada. Quando me aproximei da vara, escutei um tropé e percebi que algo vinha se aproximando da beira da lagoa do outro lado. Aquilo parecia um boi, GRP. Bebeu água e depois me olhou e ficou sobre duas patas. Eu pensei comigo, mas que porcaria é essa? Percebi que aquilo era algo extraordinário. E lembrei de uma ocorrência que teve uma certa vez na casa de uma senhora que dizia que sua mãe estava passando mal porque viu um lobisomem. Será, GRP, que aquilo ali era esse tal animal histórico? Eu comecei a andar na direção do carro devagar, para não fazer movimentos bruscos. E então aquilo se posicionou sobre quatro patas e começou a correr na minha direção, dando a volta na lagoa. O problema é que a chave do carro estava dentro de uma mochila e não ia dar tempo de eu pegar a mochila e entrar no carro. Aquilo ia me alcançar. Eu peguei a mochila que estava na cabine do meu carro, já que meu carro é uma Montana. E subi na árvore. Subi, mas levei uma arranhada no tornozelo e quase aquilo consegue me puxar para baixo. Eu não vou negar, GRP, eu estava em pânico,
Tremia a máquina verde. Meu Deus do céu! Meu celular estava dentro do carro. A arma estava dentro do carro. E eu fodido em cima da árvore sangrando. E com o tornozelo ardendo. As garras daquele ser só podiam ser venenosas e demoníacas. Aquilo ficou ali tentando me agarrar. Eu subi um pouco mais para cima na árvore e fiquei a observar aquele ser. Como aquilo era grande, tinha mais 2 metros de altura com certeza, porque eu tenho 1,90 m e aquilo era muito mais alto do que eu. Tinha pelos marrons, olhos amarelos, garras afiadíssimas, dentes que não cabiam na boca. Era muito parecido com o que a senhora que atendemos à ocorrência descreveu na ocorrência que citei acima. Só que no caso, o lobisomem que atacou a senhora, ele tinha pelos pretos e olhos vermelhos. O resto era igualzinho à criatura que estava me acuando ali na árvore. Tinha na face uma mutação genética, metade homem e metade cão. Fiquei a pensar o que eu ia fazer. Aquele desgraçado, aquele lobisomem começou a se jogar na árvore e eu pensei comigo: pensa rápido, Genival, ou você vai entrar pelo cano, homem. Então peguei as chaves que estava dentro da bolsa e acionei o alarme do carro, que fez um baita barulhão. Aquilo deixou o animal desnorteado e, por incrível que pareça, aquele animal saiu correndo. Ficou bem afastado do carro, como se tivesse intimidado com a arruaça do alarme das luzes que vinham do meu carro. Aí eu pensei: ah, então você realmente é um cachorrinho que fica assustado com a baderna, né? Mas eu sabia que eu não podia subestimar o poder do capeta, GRP, pois eu tinha um plano. Eu ia aproveitar que o alarme estava ligado e descer da árvore. Eu teria que entrar no carro rapidamente, pegar a arma e atirar no bicho. Só que tinha um porém. Para entrar no carro, eu teria que desligar o alarme e destravar as portas. Isso que dá ter um carro do ano, cheio de 9 horas, né? Então, com certeza, o ser correria atrás de mim. Eu respirei fundo, aproveitei que o bicho sentou e iniciei o plano. Desci da árvore olhando para o dito cujo, que ao me ver descendo, se posicionou na posição de ataque. Eu desci, olhei para o bicho, desliguei o alarme, destravei as portas e aquilo partiu para cima de mim. Eu entrei no carro e aquilo se jogou na porta do passageiro, quebrando o vidro. E foi aí que eu atirei nele. Ao ser alvejado, o desgraçado saiu correndo. Eu liguei o carro e acelerei. Larguei até a vara lá na beira da lagoa. Nem lembrei da vara na hora. Saí feito louco pela estrada de terra, dirigindo em alta velocidade com o tornozelo todo dolorido, o braço com cacos de vidro que voou do vidro do carro. Não ia ter jeito, eu teria que ir ao hospital. Fui pensando pelo caminho o que é que eu ia dizer no hospital, porque eu me lembro bem que os profissionais do hospital e os policiais disseram para aquela senhora, que foi atendida primeiramente por nós, os bombeiros, e depois por eles, que lobisomens não existiam. E para eles, aquela senhora foi diagnosticada com uma crise nervosa e alucinação. Você acha mesmo que eu ia chegar lá no hospital e falar o que eu vi? E o que me atacou, mas nem a pau, Juvenal. Cheguei no hospital, falei que eu tinha ido pescar e que um animal tinha me atacado. Eu disse que estava escuro e que eu não tinha visto qual era o animal que me atacara. O pessoal do hospital me conhecia e me atendeu prontamente. O médico, que também me conhecia, disse: mas sargento Genival, que raio de bicho será esse que atacou o senhor? Olha, perfurou bem fundo, viu, seu tornozelo. Vamos ter que dar ponto, o ferimento está profundo demais. Eu fiquei bem quietinho, GRP. Meus batimentos cardíacos estavam acelerados. E o médico me perguntou se eu estava nervoso. Eu disse que foi a adrenalina do momento. Desconfiado, o doutor disse: tem certeza, sargento, que o senhor não viu qual animal que o atacou? Eu prontamente disse ao médico: não, doutor, estava escuro e eu não sei que animal seria aquele. Então o médico me respondeu: o importante é que o senhor está vivo. Passado-se o sufoco,
Fui para casa e aí nada tirava da minha cabeça que aquele bicho tinha algo a ver com aquele sitiante que estava na beira da lagoa. Eu não contei às pessoas que ali na lagoa tinha o um lobisomem, mas eu disse a quem eu conhecia e até hoje eu digo, mesmo para quem eu não conheço e comenta sobre aquela lagoa, que ali é um lugar perigoso para se pescar, pois tem um animal selvagem. E quando as pessoas perguntam qual é o tipo de animal, eu digo: olha, eu não sei dizer qual é a espécie daquele animal, só sei que é grande e perigoso. Estava escuro, o que dificultou a minha visão. Depois que eu dei essas informações a várias pessoas, essas pessoas deixaram de frequentar essa lagoa. Eu faço minha parte, GRP, dentro do possível. Nunca mais voltei ali na lagoa. Agora eu faço yoga, muita meditação, para me acalmar e fugir desse mundo difícil ao qual vivemos. Decidi não pescar mais em lugares ermos e desertos. Quando eu sinto muita vontade de pescar, eu vou em um pesque-pague, que é muito mais seguro. E quando eu tenho que atender ocorrências em florestas, matagais, eu fico com o meu, vamos usar um termo científico aqui, orifício situado na extremidade do reto, na mão. É, GRP, todos nós estamos sujeitos a dar de cara com esses seres peludos. Eu já vi muitas coisas nessa vida, mas um lobisomem com certeza foi algo que mexeu comigo profundamente e fez com que eu visse o mundo sobrenatural com outros olhos. Eu quero deixar um alerta para os seus inscritos e inscritas. Cuidado com matas, matagais, canaviais, sítios, fazendas, aonde tem muitos animais que servem como fonte de alimento para essa coisa do capeta. Muito cuidado, minha gente. Aquele ser queria me matar. Eu vi nos olhos dele, eu era a caça e ele queria me pegar a todo custo. Eu nunca vi tanta determinação e maldade em uma pessoa barracão em toda a minha vida. Que Deus nos ajude a nos livrarmos desse mal. Os lobisomens bons que dizem existir por aí, que me perdoem. Mas para mim, lobisomem ruim deve sim ser eliminado. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas do seu maravilhoso canal. Me senti honrada em te conhecer na webcam. Você realmente é luz, meninas de RP. Continue assim com essa simplicidade. Dessa maneira você vai longe. Fiquem com Deus, Genival Andrade. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Genival Andrade, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com. Tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima, escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês.
Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto de trava-beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.